encontro feminino para discutir os assuntos delas. A CEP Mulheres, Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres, realizou na manhã da última quinta-feira o primeiro encontro estadual de gestoras. O evento foi realizado no auditório da CEAPROF, a Secretaria de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar. O evento reuniu gestoras municipais e estaduais responsáveis pelos organismos de políticas e conselhos dos direitos da mulher. Um momento em que apresenta as demandas, apresenta o que já foi feito e sinaliza os desafios que temos pela frente. Nós estamos ao final deste governo entregando esse plano, envolvendo todos os municípios, todos aqueles movimentos de proteção e combate à violência contra a mulher. O momento foi marcado pelo lançamento do PEPM. O Plano Estadual de Políticas para as Mulheres 2011-2015, apresentado à sociedade por meio de seminários regionais. O documento é o maior mecanismo de gestão das políticas de gênero e atende às demandas propostas nas últimas conferências de mulheres. É oriundo das conferências, né? A resposta que nós temos das propostas das mulheres nas conferências que foi realizada em 2011, por isso que ele é 2011-2015. Ele é retroativo e planejando. Com o plano de políticas públicas para mulheres, eu acredito que o que vai mudar é que as mulheres agora, tendo um plano em suas mãos, elas vão saber mais sobre o seu direito e como interagir também ao mesmo tempo dentro de uma sociedade machista.